Olá, queridos irmãos, um bom dia de Deus para você, irmão, um bom dia de Deus para você, irmã. A paz de Deus, a paz do Senhor, Deus seja louvado, Deus seja engrandecido. Ó Pai querido, obrigado pela noite, pela madrugada, estamos aqui diante de Ti, Jesus, para colocar este novo dia no Teu altar. É o Senhor quem vai conduzir esse dia. Ó, meu Pai, esteja comigo, me protegendo, me guardando, onde quer que eu esteja, Pai. Que o Senhor esteja ao meu redor, me protegendo, me guardando, protegendo a minha família, meus filhos, a minha casa, o meu trabalho, o meu negócio. Ó, Pai querido, muito obrigado, Pai. Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, que o nosso Deus esteja sobre a sua vida e da sua família hoje e sempre. Estamos chegando, pedindo as bênçãos de Deus sobre nossas vidas. O Espírito Santo de Deus vai falar comigo, com você, trazer uma palavra de conforto ao nosso coração. Que o Senhor Jesus abençoe a sua entrada, a sua saída. Que Deus acompanhe em todo o seu caminhar. Que as mãos do Senhor estejam ao seu redor, te protegendo. E que o guarda de Israel seja sempre aquele que te livra e te guarda de todo mal. A oração da fé pode muito em seus efeitos. Desejamos e pedimos a Deus família restaurada, cura de toda doença, bens multiplicados e socorro e misericórdia hoje e sempre. Coloque seu pedido de oração aqui. Estaremos orando por você e pela sua família. O Senhor é lindo, o Senhor é maravilhoso. O Senhor é misericordioso. Oh, Pai, como eu te amo, Pai. Eu te amo demais, Pai. Muito obrigado, Senhor, por conduzir a minha vida até aqui, em nome de Jesus. Feche seus olhos e vamos falar com Deus. Misericordioso Deus, Pai amado, Pai querido, Deus de Moisés, de Abraão, de Jacó, de Esther, de Maria, de José, de Davi, de Neemias, de Jeremias. Ó Pai da Bíblia, ó Pai, Pai do mundo, Pai do universo, ó Pai maravilhoso, esteja no meu coração, Pai, esteja na minha vida, me conduza, Pai, no dia de hoje. Tudo que eu for fazer no dia de hoje, Pai, esteja à minha frente, Senhor. Vai na minha frente, Pai, guardando a minha frente, a minha direita, a minha esquerda, atrás, no alto, no mais profundo. Vai me protegendo, Senhor. Que o muro de fogo esteja ao meu redor, me guardando. Que os teus anjos estejam me acompanhando, me protegendo, Senhor. Que toda seta do maligno, Senhor, quebre, se destrua antes de chegar em mim, Pai. Ó, Pai maravilhoso, como o Senhor é maravilhoso, Senhor. Que as bênçãos desçam dos céus diretamente para a minha cabeça, diretamente para a cabeça dos irmãos que estão nesta corrente de oração. Que o Teu óleo ungido, Pai, que o Teu óleo ungido possa tocar na minha mente, possa tocar na minha cabeça, que o Teu óleo ungido possa tocar nas palmas das minhas mãos, que o Teu óleo ungido possa tocar nas plantas dos meus pés, que o Teu óleo ungido possa tocar na porta de entrada da minha casa, que o Teu óleo ungido possa tocar em todos os cômodos da minha casa, que o Teu óleo ungido possa tocar na cama onde eu durmo, que o Teu óleo ungido, para quem tem carro, possa ser tocado no carro, para quem trabalha, possa ser tocado no trabalho, para quem está buscando emprego, que o óleo ungido possa tocar no currículo, na carteira de trabalho,
para quem está doente, que o óleo ungido possa tocar no local da doença e curar. Creia, irmão, creia nesse milagre. Deus faz milagre nas nossas vidas. Estamos vivos pela graça de Deus. Obrigado pelo ar, Senhor, que o Senhor nos dá. Obrigado pelo ar que entra nos nossos pulmões. Obrigado pelos nossos pensamentos, pela nossa mente. Obrigado pelo nosso corpo físico. Obrigado pelo nosso coração. Obrigado pelo nosso falar, ouvir, pelo nosso ver, Senhor. Obrigado pelo nosso caminhar. Oh, meu Pai, que o dia de hoje, meu Pai, seja um dia maravilhoso, um dia cheio da Tua graça, cheio da Tua misericórdia. Que o Teu sangue, Senhor, seja derramado sobre todo o meu corpo, Senhor. Que o Teu sangue, Senhor, purifica todo o meu corpo, em nome de Jesus. Ó, Pai querido, nos abençoa no dia de hoje, nos guarda, perdoe todos os nossos pecados, Senhor. Corrija, Senhor, tudo aquilo que for sair da nossa boca. Corrija nosso olhar, o nosso ouvir, Pai. Ó, meu Deus, quero estar na retidão. Eu lhe peço, Pai, em nome de Jesus, Pai querido, olhando para o mais alto dos céus, olhando para o mais alto dos céus, eu peço a Ti, Senhor. Obrigado, Jesus. Vamos dar 7 vezes glórias a Deus em agradecimento pela vida, pela saúde e pela família. Glórias a Deus pela minha fé. Glórias a Deus pela minha vida. Glórias a Deus pela minha saúde. Glórias a Deus pelos meus filhos. Glórias a Deus pela minha família. Glórias a Deus pelo ar que respiramos, pela proteção e socorro. E glórias a Deus pela minha salvação. Ajude essa oração chegar a mais pessoas. Faça seu compartilhamento enviando para familiares e amigos em seu WhatsApp, no Facebook. Vamos juntos levar a palavra de Deus a quem está precisando ouvir e receber a presença de Deus na sua vida. Se você não segue ainda este canal, siga. Clique em inscrever-se, depois aperte o sininho, depois aperte todas. E você vai ficar na presença de Deus o dia todo, orando conosco pela manhã, à tarde e à noite. Se você sentir no teu coração de abençoar este canal, vá até a descrição deste vídeo. Senhor, abra os nossos olhos. Abra os nossos olhos espirituais. Lembre-se, a última palavra vem de Deus. Descanse, entregue sua vida para Jesus e diga assim: eu e minha casa servimos ao Senhor. E Jesus nos diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Fiquem todos na paz do Senhor.